Fala galera, começando mais um vídeo aqui do Cadê a Nota? E fazia tempo que a gente não fazia unboxing, né? Ah, é verdade, já faz um tempinho mesmo, hein? Então hoje a gente vai fazer um unboxing desse fone aqui, XT80, da Lenovo. E, bom, a gente começa logo depois da vinheta. Eu já vou começar avisando de novo que as crianças estão brincando. Então, se você ouvir ruídos, é a gata brincando e o pacato brincando junto com ela. Então, é isso. E a gente não vai prender eles em nenhum lugar. Galera, para quem acompanha a gente nas redes sociais aí, no Instagram, no Facebook e tal, vocês já devem ter visto que a gente começou a correr. Faz um tempinho a gente fez a nossa primeira corrida de rua, inclusive. Se vocês quiserem, a gente pode fazer um vídeo falando sobre isso em algum momento, deixa aqui nos comentários. Quem sabe a gente faz um vídeo de cinco músicas para correr. Seria uma boa. A gente pode contar também porque a gente começou a Porque a correr, gente como começou foi a a experiência. correr, sim. E assim, para começar a correr na rua, é sempre bom, né, você escutar música enquanto você faz seus exercícios. E daí, pra conseguir ouvir música, eu comprei esse fone aqui. Vamos ver se é bom. Pra poder tapar meio que o gap, que assim, eu tinha esse fone da Xiaomi, que é o Redmi, a primeira versão ainda. E eu gosto bastante dele, eu acho ele bem prático, ele é pequenininho e tal. O som dele é bem bom. Mas ele é desses fones que eu coloco ele na orelha, né? Aqui, ele não tem uma presilha. Então ele meio que, quando eu tô correndo, ele cai no chão, né? Tem que pegar, e daí tem que limpar pra pôr de novo no ouvido e tal. Então, e assim, ele até que atende bem. Apesar que tem um negócio que me incomoda, que ele não tem a função pra passar música nele. Ah, e se você Eu preciso. aperta o botão, Ele ele pausa só, pausa. né? Daí eu teria que instalar uma macro para fazer isso, um outro aplicativo no celular, daí desencanei. Então, tinha opção também de correr com esse outro fone aqui, que a gente já fez unboxing aqui no canal. Só que eu acho ele meio. Primeiro que é meio pesado, ele aperta a cabeça, e pra praticar exercício eu acho incômodo. Apesar que você usa um desse para Eu correr uso também, né? um parecido, que esse daqui eu ganhei. E para mim, me atende até. Eu não gosto muito desse formato de ficar com dentro do ouvido, me dá agonia. Então, esse daqui pra mim me atende, não aperta muito. Assim, eu não me incomodo com coisa na cabeça, então esse me atende bem até. Então, daí pesquisando, eu encontrei esse aqui, que tava com um bom preço. Achei ele na Amazon, também vai ter link na descrição, se você quiser comprar um igual. Inclusive, tem algumas observações sobre isso, mas eu já falo melhor sobre a compra. Mas enfim, pesquisando, eu escolhi esse aqui porque ele tem um suporte para a orelha. Então, assim, teoricamente, eu vou estar correndo, ele não vai ficar caindo. Espero que isso funcione. Vamos ver se é isso mesmo. Mas chegou aqui, vamos fazer um unboxing, vamos abrir a caixinha. Você gosta de abrir caixinha? Ui, me dá. Já o USB-C, conector dele, veio com cabo, não veio com carregador, né? Mas veio com cabo para carregar. Então, beleza. Ah, veio com uns negocinhos pra espuminha extra. Geralmente vem de Maior e vários menor, né? tamanhos, né? Vem um pequenininho, esse. Aqui, ó. Vem o auricular, né? Vem um pequenininho, um maior, geralmente tá um médio já no fone. Isso. E aí veio essa daqui, ó, que eu vou fazer. Como é que é? Como é que é o nome? ASMR. ASMR. Tá aqui o estojinho dele, até com os plásticos. Eu acho que ele tem um display para marcar a carga daqui dos fones, né? Isso é Deixa eu tirar legal, aqui. hein? E vem um manual de instruções também. Certificado de qualidade. Passou pelo QC. Quality Control. Dá pra ver que comparado com o Xiaomi, o box dele já é um pouco maior, né? Até porque tem um protetor, tem um suporte, então ele vai ser um pouco Ah, maior é. mesmo. E esses fones, eu acho interessante esses dois, o conceito deles, que o estojinho tem uma bateria, então ele guarda uma Isso carga é já legal. nele. E caso os fones descarreguem, você põe aqui de volta onde você tiver, sem precisar ligar o cabo, ele vai ter algumas cargas. Pelo que eu li, o fone vai funcionar com uma carga até umas 6 horas de música. E a caixinha vai conseguir dar carga nos dois fones por mais ou menos duas cargas para cada carga da caixinha. Então, tipo, eu deixar a caixinha carregando completamente, ele deve carregar o fone mais umas duas vezes. Vou tentar testar isso na prática, eu falo para vocês até o final do vídeo. Ó. Ai, o display, que legal!
Bonitoso, hein? Apareceu, assim que você abriu, apareceu a porcentagem. Ó. Aqui o suporte é de borracha. Então parece bem confortável. Ah, mas ó, eu vou fazer o teste. Embora eu não vá usar esses fones auricular porque me dá agonia, mas tem esse ganchinho aqui, ó, pra dar a dica pra pessoas que usam óculos, hein? Essa abinha. Uhum, sim. Aí daí você não precisa... Esse outro fone da Xiaomi, eu vi algumas pessoas falando, não dá pra você, tipo, enfiar mais e girar na orelha pra ele não cair e tal, mas aí fica incômodo, né? Parece que você tá fincado na sua orelha. E esse aqui eu tinha visto, parece que é touch os botões, já vou testar. Ele tem as funções, assim, dos botões, então se eu apertar uma vez de qualquer um dos lados, ele vai pausar a música. Se eu apertar duas vezes, ele passa pra próxima música. Se eu apertar três, ele ativa o assistente do celular, alguma coisa assim, a gente já testa. Mas é bem interessante e, bom, deixa eu ver se é confortável também, né? Ai, tem um botãozinho de mais e menos aqui, bonitinho, bem delicadinho. Ah, então o volume dele tá à parte. É, tá à parte. Bom, tá aqui. Parece que tá firme. Preciso correr. Daqui a pouco eu vou fazer um teste prático pra ver se funciona. Mas tá aqui, tá fixo. Agora precisa parear, né? Vamos usar o seu celular pra parear? Vamos. Ah, deixa eu só fazer aqui, ó. Ele não tá encostando no, na abinha do óculos. Ele encosta gentilmente na orelha. Não encosta no óculos, ou seja, não vai... Acho que quem usa óculos é que o meu... Ele também é bem fininho. Vou até mostrar, ele é bem fininho. Então, não... Você viu no seu também? Ele não fica encostado, apertando, né? É, tá confortável. Tá confortável. E o meu óculos, o aro dele é bem fininho já, então não é muita coisa que incomoda. Então esse daqui já não incomoda default. Com óculos, sem óculos, não vai incomodar. Vamos testar, pareando. Ah, segurei aqui pra ligar o botão. Eu achava que era touch, mas parece que não é touch não esse botão. Então eu só segurei, ele ligou e tá piscando a luzinha aqui, procurando pra parear. Vê se ela fala com você, tá falou ouvindo? Power on. Power on. Bluetooth, pairing. É, modelo americano ou internacional, então vai ser em inglês os comandos, não tá em português. É, que o dela é novo, né? Então acho que é americano. Americano ou chinês, não tenho certeza. É? Enfim. O que é a Lenovo? Ela é chinesa ou ela é americana? Deixa aqui nos comentários se você souber. Lenovo Think Plus XT80. O ruim de testar fone... É que não dá pra vocês saberem se o som é bom, então vocês vão ter que acreditar na minha palavra. Vocês vão ter que acreditar na gente, exatamente. Vou colocar, ó... Não... Ah, você tá controlando o volume. É, eu tô aumentando o volume aqui pelo fone já. Uhum, já aparece no celular já, tá. O som tá bom. É, vou colocar... Uma música com bastante grave. Vou colocar Red Hot Chili Peppers pra você. É, o som é bem bom. Eu tô ouvindo daqui. É, esse fone aqui eu tinha um pouco, às vezes, de problema com distância. Às vezes ele dava umas interferências e tal. Esse aqui já é Bluetooth 5.0. Então ele vai funcionar até 10 ou 15 metros. Então já é uma vantagem. É, não é touch o botão. É, aperta uma vez, ele pausa e continua. Ah, passou a música agora. Apertei duas vezes desse lado, ele passou a música. Ah, então de um lado deve pausar e do outro... Ah, um lado volta, esse lado voltou, acho que eu tô usando até invertido, então. Esse lado voltou, esse aqui é o avanço. É, passei a próxima música, passei, dois cliques avança. Mas acho que não tem como usar invertido. Três, faz uma chamada. Bom, gente, então é isso. É, duas vezes pra passar de música, duas vezes pra voltar do outro lado, uma vez pra parar, pra fazer chamada três vezes também. E uma vez pra pausar, e tem dois botõezinhos menores aqui, que dá pra aumentar e diminuir o volume. Todos os botões são mecânicos, tá? Achei que seria touch, queria só encostar, mas não, é tudo mecânico mesmo. É isso, eu vou fazer um teste agora correndo mesmo, pra ver se dá pra correr, se é confortável, como é que é o som na rua. E daí a gente fala pra vocês como é que foi, já já. Mas antes de correr, só um comentário, né? É, esses fones aqui, como eu tinha começado a falar... Eu comprei ele na Amazon, tá? Ele foi R$160 esse par de fones. Ele tinha umas versões mais baratas que seria entregue e demoraria mais, seria entrega internacional. Então assim, se você tiver com paciência pra esperar, você pode pegar a entrega internacional e você vai pagar menos de R$100 até. Ou se você quiser mais rápido, daí tem umas lojas pela própria Amazon que vai sair um pouco mais caro, R$160, R$180, dependendo do preço que você pegar de promoção, essas coisas. Então vale tentar isso só.
E, bom, acho que é isso. Agora vamos lá correr. Já falo pra vocês como é que ele correndo. E aí, a gente tá aqui no Parque Vila Lobos, em São Paulo. A gente veio aqui falar as impressões, né, desse fone. Eu tô correndo com ele aqui faz uns 40 minutos. E eu também usei ele pra correr na esteira durante a semana. Mais ou menos umas 2 semanas que a gente gravou outra parte do vídeo. Então já fazem 2 semanas que eu tô gravando ele, tô usando esse fone pelo menos meia hora por dia. E agora foi mais uns 40 minutos aqui correndo no parque. Primeiras impressões, na verdade nem primeira, depois de 10 dias, depois são 10 as impressões dias, mesmo. Ele é bem confortável, gostei, tipo, ele não fica caindo de forma alguma. Mesmo andando, a gente correu na grama, com variações e tal, correu no asfalto, né, que é mais reto. E o outro toda hora caía, né? Já teria caído umas 6 vezes, sabe? Então, percurso. Tipo, não caiu nenhuma vez, não senti nem assim que ele tava pra cair. Pra falar nenhuma vez, também que eu bati o braço, daí ele caiu, mas aí fui eu mesmo. O estojinho eu trouxe aqui até pra dar uma olhada. Ele tá com... Depois dessas 2 semanas, foi uma carga só, eu não carreguei mais. Tá com 79% ainda. Olha que belezinha. Uso, então, tipo, dá pra usar ele o mês inteiro, talvez mais, né? Dependendo do seu uso por dia, dá pra usar bastante. O fone, a gente tá 40 minutos, não cheguei a ver alarme dele de bateria fraca em nenhum momento também. Bom, ele é bem confortável, como eu já disse. E mesmo às vezes quando tá pra soltar a parte auricular daqui, né, essa parte segura, então não dá a sensação que ele vai cair em nenhum momento. Não aperta, não machuca de forma alguma também, gostei bastante. Também, não fica não, ralando não incomoda, na orelha? Não tô sentindo nem, tipo, com aquelas coceiras, alguma coisa, não tô sentindo nada. E não... suor não fica, tipo... Não. Quando soa bastante ele fica um pouco molhado, mas é normal, você passar um paninho depois. Uma coisa que talvez me incomodou um pouco, eu vi que tem um outro modelo dele que é touch, esse botão pra passar a música. A galera tá reclamando que se encostar já passava, né? Então muito acabava passando sensível. À toa. Esse aqui é meio duro o botão, então ao contrário, como ele tá preso na orelha, você aperta, incomoda você tá apertando pra dentro da sua orelha. Mas aí eu peguei já o costume de segurar ele aqui e só apertar com os dedos, né? Seguro com esses dois e aperto, tipo, dá uma pressão. Daí funcionou. Confirmei, desse lado aqui, aperto 2 vezes, ele passa a música, lado esquerdo. Lado direito ele volta pra música anterior, ou volta pro começo da música. 1 vez só é pause. 3 vezes ele... acho que aciona... ou é... Siri? A Siri, a Alexa, o Google, enfim, mas eu não costumo usar, então nem testei isso. E acho que é isso, gente, tipo, gostei, a bateria dele durou bastante, é bem confortável, o som dele é ótimo. Eu acho que ele não tem anti-ruído ativo, mas quando você põe ele no ouvido, principalmente tocando música, você não escuta quase nada em volta. Até porque ele já então, tá dentro, né? Acho que o ouvido só dá uma ajuda. Gostei bastante dele, acho que foi uma ótima aquisição, valeu a pena pra correr, tá ótimo. E é isso. Está aprovado. É isso que tinha pra dizer. Obrigado a vocês que assistiram até aqui. Se vocês gostaram do vídeo, aproveita e deixa um like. Vai ter um link na descrição. Se você quiser comprar um na Amazon, desse aqui vai estar ajudando a gente também. E se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Ajude esses corredores iniciantes, aspirantes a música iniciantes. Vocês viram, a gente está iniciando em muitas coisas. Qual sua música favorita pra correr? Minha música favorita pra correr é Dancing With Myself. Gosto de Separate Ways do Journey, minha música oficial de corrida. Muito bom. Até o próximo vídeo, gente. Aquele abraço. Gente, faltou falar sobre o microfone, né, desse headset também. Esse áudio que vocês estão ouvindo agora, minha voz sem tratamento nenhum, tá? Não vou equalizar, não vou fazer nada para vocês poderem ver bem o efeito de como ele funciona na prática. Não achei muito incrível, não achei. Obviamente a gente não vai gravar os vídeos do canal com esses fones e tal. Mas para fazer uma chamada, atender uma conferência, alguma coisa, dá para usar e é passável, funciona bem. Mesmo porque o fone, ele se mostrou um ótimo custo-benefício, o áudio dele é ótimo, as funções dele são muito boas, então o microfone não é nem um ponto tão alto assim, mas aqui, funciona. Esse áudio que vocês estão vendo, essa minha voz, foi gravada com ele, está sem tratamento nenhum, beleza? Não tem muito mais o que dizer, né? Então vou ficar aqui só com sábado de sol. Aluguei um caminhão. Bom, a voz não tá ajudando, a música não tá ajudando, mas é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. E, mais uma vez, deixe seu like, é muito importante pra gente. Aquele abraço.